A vacina será disponibilizada através de agendamento, entrando no site Vacina Teresina, que está disponível na página da Fundação Municipal de Saúde, e através dele você escolhe o local, o horário e a data mais conveniente. Reforçamos que a vacina contra dengue está disponível para o público de crianças e adolescentes de 10 a 14 anos, 11 meses e 29 dias. E no momento da vacinação, é necessário apresentar o comprovante de agendamento, CPF ou cartão do SUS, o cartão de vacina e o documento que comprove que é residente de Teresina.